Cara, quem eu quero aqui é o Goleirovski. É o goleiro, hein, tropa? Quem eu quero aqui é o goleiro, hein? Olha o Nesta aí, ó. Cara, qualquer um que vier aqui eu vou estar satisfeito, viu? O Cássio é lateral esquerdo, pé direito. Ele é lateral e zagueiro, ó. Lloris. Brabão, hein, tropa? Nesta é sempre destruidor, né, cara? Nesta sempre vem destruidor. O Nesta, esse aqui é da época dele, da seleção, né? Pela seleção, 24 anos. Romero aqui, quem mais? Pickford. Mingueza. Quem é esse cara aqui, bicho? Digo. Vambora, tropa, vambora. Deixa likezão, compartilha aí. O povo quer pack, hein? O povo quer pack. Girão de 100, hein? Girão de 100, hein? 6 giros e um de 900. Vambora, tropa. Vou tirar no giro de 100, hein? Pra vocês verem. Vambora. 1, 2, 3, 4, 5. Foi, chega. Tá bom que eu vou tirar alguém no giro de 100. Aí vem gente nos vídeos e fala assim, tirei tal jogador com 100 moedas. A minha maior meitada foi o Figo num domingo uma vez. Tirei o Figo com 100 moedinha, cara. Difícil, hein, tropa? Vambora. E aí, tropa? Alguém tirou alguém aí? Vambora. Troca de jogador com amigos ou usuários. Ia ser muito top. O que você acha, cara? A Konami não vai fazer isso não, Pedro. Ela vai perder muito dinheiro, pô. Bora. Chega. Nossa, cara. Nesse giro de 100 é difícil tirar demais, cara. Esse Lloris parece ser bom, hein, cara. Entrar nesses caras aqui, ver se engana, né, tropa? Vambora, mais um girão de 100, tropa. Lembrando aqui, hein, falta mais 4 girão de 100. É 4, né? 4 girão de 100. E depois a gente vai fechar o vídeo aqui com um girão de 900. Vambora, mais 100 moedinhas. Deixa like. Quem não é inscrito, se inscreve aqui pra fortalecer, beleza? Vambora. Toma. Caraca, a Konami vai trollar, cara. Já tô vendo que essa box aqui, a Konami vai sugar a galera, viu? A Konami vai sugar a galera. O ofensivo é bom, acho que é bom, cara. Vou gastar moeda não, vou juntar pro Schmeichel, Rummenigge e o Gulli. Tá certo, pô. Eu tô aqui investindo aqui porque sou produtor de conteúdo, né? Diferente. Rocal, o que você acha do Tomiyasu Big Time? Bom, pô. Tomiyasu é bom. Mais 3 girão, tropa. Vambora, vambora. Tipo de carta. Vambora, Lloris. Pô, cara, tinha que vir Lloris, tropa. Vai vir 900, hein? Último girão de 900, hein, tropa? Vambora. 900 tá chegando. Estádio Black e tudo mais. Vambora. Vambora, rapaziada. Bora. 100zinho. Chama. Caraca, bicho. Konami vai sugar a galera, viu?
Konami vai sugar, tropa. Konami vai sugar, galera. Já tirei 2 épicos em Showtime com apenas vídeo 100, mas foi a cada uma, 2 semanas. Caraca, tropa. 2 girão de 100 e um de 900. Fala, Pedro. Tamo junto. Vambora, hein? Mais 2 girão de 100 e um de 900 pra fechar, hein? Deixa likezão. Quem não é inscrito, se inscreve aí. Estamos chegando a 11.200, hein? Tá pertinho. Ô, Konami, faz a boa, Konami. Manda o Lohri, Konami. Só tá faltando um goleiro no meu time, cara. Deixa eu ir aqui no time aqui, tropa. Pera aí. Pronto. Só jogador do Brasileirão. Vambora, tropa. Vai chegar agora, hein? A Konami vai olhar e vai dizer assim, pô, se ele só tem jogador ruim, só jogador do Brasileirão. Vou mandar um épicozinho pra ele. Toma lá. Chama. Konami é sacanagem, cara. Meu Deus. Vai sugar demais, tropa. Que isso, cara. Só carta baixa. Não veio um destaque sequer, rapaziada. Meu Deus, cara. Não veio um destaque. Ô, Pablo, eu não curto muito o Puyol, não, cara. Tem gente que gosta, né? Eu não curto muito, não. Vambora. Último giro de 100 e aí vem o de 900, hein, tropa? Deixa likezão. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa eu ver aqui quantos inscritos batemos aqui, rapaziada. Falta 34, tropa. 34 pra te bater 11.200. Pelo menos esses 4 dá pra te bater nessa live aqui, hein? Vai sugar até a alma do dia do povo. Vai, pô. É aquele negócio que eu falo pra vocês. Veio, não veio, ó. Eu não vou zerar a box de jeito nenhum. Deus me livre de zerar a box. Deixa eu entrar aqui agora, tropa. Vambora. 100 moedinhas. Pegou destaque, Júlio? Chama. Bora. Ah, mentira, cara. Esse bait é muita sacanagem, tropa. Poxa, esse bait é muita sacanagem, pô. Não, nem pra ficar amarelinho, pô. Esse bait é muita sacanagem, cara. Poxa. Deixa eu ver que tirei um épico, foi o Gilberto Silva com 100 moedas na F24. Pô, tropa. Chegou a hora da verdade, hein? A hora da verdade. Girão de 900 agora, hein? Girão de 900 agora, hein, tropa? Girão de 900, hein? Chegou a hora. Chegou a hora, tropa, ó. Girão de 900 e tudo mais. Coloquei a box do Brasileirão lá pra Konami ver que eu não tenho nenhum épico, né? Eu não tenho nenhum épico, né, rapaziada? Não tem nenhum épico no meu time, pô. Eu queria tanto um épico. Eu vou entrar até nesses bagre aqui de baixo pra Konami pensar que eu quero algum deles. Tô até nervoso aqui agora, tropa. Com medo de não vir ninguém. Vambora. Sobe, desce de novo, sobe, gira, ordena por pontuação geral. Gira. Tudo ou nada, é tudo ou nada, Sérgio. É tudo ou nada. Girão de 900, rodinha black e tudo mais. Bora, bora que bora. Rodinha black e tudo mais. Hora da verdade, hein, tropa? 2, 3, 4. Olha a mandinga. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segurem, segurem, segurem. Chama.
Chama. Deixa likezão, tropa. Se inscreve. Vambora, hein? Chama. Caraca, bicho. Meu Deus, rapaziada. Toma seu épico de... Opa! Opa! Ah, cara, destaque. Ah, achei que vinha alguém ainda. Oxa, rapaziada. Fiquei até triste agora. Fiquei até triste agora, minha tropa. Poxa, cara. Um destaquezinho ainda. Konami miserável, hein, tropa? Konami miserável, cara. Konami miserável, hein, rapaziada? Deixa eu ver quanto que esse cara pega de over aqui. Vamos lá. Deixa eu só ver aqui rapidinho. Pô, tropa, um destaque, rapaziada. É sacanagem, hein? 1.500 moedas. Toma seu épico de 80 de overall. Sacanagem, hein, com o cara. Sacanagem com o cara. Ah, eu tenho que treinar o cara, pô. Nem treinei o cara. Falta de taca na Konami. Sacanagem com o cara, pô. Vamos ver quanto que tá pegando de ovo aqui pra gente encerrar, né, rapaziada? Ó. Tá doido, meu amigo. 98 de overall. Toma seu épico. Lateral ofensivo. Ó a ficha da lenda. Ó a ficha da lenda. Isso é louco, isso aqui não compensa. Isso aqui vai virar ração. É máfia, família. Parei, família. Parei, é máfia. A pior ideia da Konami foi a box infinita do Drogba. Horrível, horrível. Tropa, deixa likezão, se inscreve no canal, beleza? Espero que vocês tenham curtido aí. Rapaziada, amanhã estaremos de volta aqui na live, tá? Amanhã estaremos de volta aqui em livezinha. Provavelmente entre 4 e 5 horas da tarde. A gente vai estar em livezinha aqui, tá, rapaziada? Quem não é inscrito, se inscreve aí. Fechamos aqui a nossa live.